Salve galera, beleza? Rock Game na área, estamos hoje aqui para aquele capítulo especial que eu tinha prometido no vídeo anterior. E galera, nesse vídeo aqui eu vou mostrar para vocês como configurar um servidor de Ark Survival Evolved. Então deixa aquele like e bora lá! Para começar aqui, abra seu browser e escreva aqui Ark Server Manager. Dessa forma aqui, tá? E você vai abrir essa página aqui, ó, arkserverManager.freeforums.net. Quando entrar aqui, galera, vai na aba escrita Development. Clicou aqui. Vai. Você vai ter que procurar o primeiro aqui escrito Downloads. Vai clicar em Downloads. E vai vir aqui Installers. Nesse Installers, embaixo vai ter installer.exe e latest.zip. Desculpa, os dois são latest. Um ponto .exe, outro zip. Eu prefiro baixar o zip, tá, galera? Clicou aqui, ele já vai baixar sem problemas. Após terminar de baixar o arquivo .zip, você vai vir aqui onde está o arquivo zip, clicar com o botão direito e extrair ele. Se você não tiver o extrator, esse aqui é arquivo zip, tá zipado, o meu é o WinRAR, basta procurar na internet e baixar aqui o WinRAR. Agora eu vou entrar aqui no latest, ou posso até renomear se eu quiser, vou colocar meu servidor. Beleza. Entrar aqui e vai ter esses arquivos dentro do seu servidor. Então você vai clicar aqui em Ark Server Manager. Ele vai pedir para ser executado como administrador, você dá um sim. Ok de novo. Ele vai falar que não tem aqui um arquivo chamado steamcmd, tá? Você vai dar mais um ok. Ele vai pedir para você selecionar uma pasta para esse arquivo steamcmd. Eu vou colocar aqui dentro mesmo do meu servidor, vou clicar no botão direito, novo, pasta, vou escrever, sei lá, steamcmd mesmo, pode ser isso. Dois cliques, abrir e vou selecionar a pasta. Beleza, ele vai pedir para você confirmar, você dá um sim. E ele agora vai fazer um downloadzinho. Ele vai chegar a 100% aqui algumas vezes, ele vai baixar tudo que precisa para esse arquivo tal steamcmd. Então vou dar um cortezinho aqui e volto quando terminar. Depois que ele baixar algumas coisas, galera, também vai aparecer essa janelinha aqui pedindo a atualização do firewall. Você permite o acesso. E já vai abrir a tela aqui do seu servidor, tá, galera? Então você vai clicar aqui nesse maisinho. Bora. E agora você vai dar aqui o install. Esperar um pouquinho. E agora ele também vai instalar todos os arquivos aí necessários para conseguir fazer que seu server funcione, tá, galera? Então isso aqui também vai demorar um pouco, sei lá, uns 10 minutos, aí depende da sua máquina. Então você vai ter que aguardar de novo. Essa parte aqui de tutorial também é bem demorada, tá? Porque é bastante coisa que vai instalando. Então vou dar aquele corte para terminar aqui de instalar o nosso servidor. Beleza, galera, terminei aqui o download. Como vocês podem ver, ó, bastante coisa aqui, ó. Que baixou, ele deu 100%, deixa eu ver quantas vezes aqui, ó. Deu 100% uma vez aqui. Depois deu mais um 100%, aí deu 2, aí repete algumas vezes aqui, né? E aí termina o upgrade. Beleza, terminando aqui, já pode começar a fazer a nossa configuração. Em primeiro lugar aqui, vamos colocar o nome do servidor. Vou colocar Hawk Server. Vou colocar aqui a senha. Então, 1, 2, 3, 4. Tá 5, 6 também, porque eu não sei se pode até 4. Mas enfim, aqui ó, é administrador e a senha. Aí pode colocar o que você quiser aí a seu gosto. Aqui é sendo espectador. Pode colocar aqui também se quiser. Agora essa parte aqui, galera, são as portas. Isso daqui eu não vou ensinar vocês a fazer porque vai de roteador ali para roteador. Então, quando você for acessar esse roteador, costumamente é pelo IP. Você pode fazer dando um ipconfig, tá? Tipo, vou botar aqui cmd
escrever o comando ipconfig, vai aparecer os seus IPs e um deles vai ser do seu roteador. Só que é melhor você assistir em outro vídeo aí, mais especificadamente, para como acessar o roteador. E lá dentro do roteador tem uma parte chamada port forwarding ou encaminhamento de porta. Acho que é mais ou menos assim, ó. Forwarding ou encaminhamento de porta, tá? Vai ter algum lugar do seu roteador que vai estar isso. Aí você vai lá e abre essas portas. Isso para se você quiser deixar as portas abertas para outros amigos poderem entrar no seu servidor, tá? Eu vou mostrar aqui para vocês as configurações mais importantes que vocês vão ter que fazer agora. Aqui você limita o número de jogadores que podem acessar o seu server. Você pode botar aqui, sei lá, 5 jogadores. Vamos continuar aqui. Próxima configuração importante aqui vai ser o map name or map mod patch. Aqui você pode botar, por exemplo, um mapa que seja um mod. Então, eu sei lá, o mod seria tal, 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 e você seria um mapa que você gostou lá. Você pode botar o número do mapa achando esse ID lá na oficina que eles fornecem, tá? Ou você clica aqui na setinha e escolhe o mapa que você quer. Por padrão, eu vou colocar aqui o nosso querido The Island. Tem também o Total Conversion. Esse Total Conversion aqui é, por exemplo, o Primitive Plus, que muda totalmente a perspectiva do jogo. Tá vendo aqui, ó, até aparece o Primitive Plus. E você pode também colocar algum mod aqui. Vou mostrar para vocês como funciona essa parte do mod. Então, no caso aqui, galera, eu escolhi o mod de stack, tá? Para você colocar outros mods, você coloca vírgula e outro número aqui. Caso fosse colocar um S mais, sei lá, você vai botando, tipo, eu boto outra, aí boto vírgula, boto outro mod, e assim por diante. Como eu só quero do stack, eu vou manter só o ID dele. Eu achei esse ID lá na oficina. E agora eu vou baixar o nosso mod. É nesse íconezinho aqui no final do mod ID, tá? Você vem aqui e aperta aqui, ó. Acho que não vai aparecer agora. Beleza, agora vai ter aquele tempinho legal. Até que foi rápido, porque era um mod leve. Pensei que ia demorar aqui. E aqui, ó. Finish Edge Update Process. Beleza. Aí eu venho aqui nessa lupinha. View the mod details. What you upgrade, the last mod version e tal. Isso aqui é por causa que você pediu upgrade no mod, você vai ter que clicar aqui de novo se o mod atualizar. Você vem aqui, ó. E vai aparecer aqui o mod que a gente tem, tá vendo? Só que eu não sei por que não tá aparecendo o nome do mod. Estranho. Tá bom. Por que ele pediu pra... Tá bom, então, galera. Basicamente isso daqui, tá? Bem, na parte aqui de administração, acho que essa parte que eu mostrei para vocês é o essencial. Então vamos agora para regras. Nas regras, galera, primeira coisa que vocês têm que mexer aqui, eu vou mostrar só algumas configurações, não é que exatamente você tem que deixar desse jeito. É que eu acho umas configurações legais que a maioria dos servidores aí costumamente tem. Eu desabilito aqui o Friendfire e o PvE também Friendfire. Isso aqui é para você não machucar seu coleguinha, tipo uma flechada ou outra coisa do tipo. Você também pode colocar aqui, ó, Enable PvE Cave Building, que é para você poder construir em caverna. Eu não vou colocar isso. Também tem aqui Use Corpse Locator, agora tem isso aqui também no oficial, que é para você localizar seu corpo quando morre, fica aquela luzinha. Vamos ver aqui. Enable Difficulty Override, né? Não sei como é que fala isso aqui direito. Você habilita isso, que aqui vai falar qual o level máximo do seu dinossauro. Aí tem duas abas aqui. Isso aqui costumamente deixa em 1 mesmo, e aqui vai falar o level máximo do seu dinossauro. Ah, por exemplo, se eu quiser 150, só digitar que 150, o level máximo vai ser 150 dinossauro. Aí você pode botar aí quanto você quiser, tá? Esse difficulty offset, eu não sei se ele tá meio bugado, mas se você fosse fazer isso manualmente, você ia ter que escolher o número múltiplo. Se eu não me engano, são 30 levels, tá, galera? Então, se eu botar 5 aqui, ele vai botar vezes 30, que vai dar 150. Mas ele volta aqui ao padrão, tá vendo? Ele volta sempre para 1. Se eu botar aqui 100 e botar 5 aqui, também vai de novo voltar para 1.
Em alguns casos, se fosse mexer em outro lugar, você precisaria configurar isso daqui, tá? Tem isso aqui, Enable Tribute Downloads, que é para você poder upar ou não dinossauros. Só que isso aí é quando você for fazer um cross aí. E você até escolhe essa parte também, que é o Upload. Você tem que mexer tanto no Download quanto no Upload para configurar isso. Aí tem aqui até o cluster. Você pode ver que tá tudo junto essa parte, tá? Essa parte aqui. Isso aqui é no PVP, quando você vai colocar se o jogador vai nascer rápido ou não, entre outras coisas. Eu não acho interessante colocar essa configuração, não. Previamente, eu falando em PVP, eu acho interessante, que é quando você desloga lá e os dinos e tal fica invencível por um tempo quando não tem nenhum jogador da tribo conectado. Então, por exemplo, você bota aqui 900 segundos. Depois que passar aqui 900 segundos, nenhum dino mais toma dano. E tem o Connection Invincible Interval, que é quando você acaba de conectar, 5 segundos aí, seu jogador não toma dano. Bem, dessa parte acho que não tem mais nada interessante. Vou minimizar aqui. E ir para HUD and Visuals. E não tem nada, né? Beleza. Bem, nessa parte aqui tem umas partes bem legais. Por exemplo, tem o Permitir Gama no PVP. E tem permitir gama no PvE. Se você quiser, você habilita essas caixas. Você pode habilitar aquela mirazinha no crossbow, sabe? Que fica no meio da mira. Sabe aquela setinha? Não sei explicar direito. E aqui é para o jogador aparecer no mapa quando você aperta a tecla M. Também eu gosto de Show Floating Damage, que é mostra o dano do dinossauro quando você bate em outro dinossauro ou algum jogador. Isso aqui é para permitir terceira pessoa. Que é quando você gira o scroll do mouse, você vai ficar em primeira ou terceira pessoa. Vamos agora aqui para Player Settings. Eu gosto de colocar aqui Enable Flare Carry. Isso aqui é se você tiver até mesmo no PvE, a águia vai poder pegar dinos selvagens e também os de outros jogadores. Você também pode selecionar se você vai querer ou não. Os dinossauros de outros jogadores se vai pegar ou não quando você coloca, se não me engano, o offline. Essa parte não sei direito como bloqueia. Aqui você seleciona o XP do servidor. E essas outras partes aqui, se você, que, por exemplo, aqui player settings, tem outras coisas aqui, isso aqui que é meio que geral, tá? Não mexe nisso aqui. Não é interessante você mexer nessa parte para selecionar a fome do Dini, entre outras coisas. Porque pode ser que dê ruim. Se você for mexer nisso, por exemplo, no jogador, se você jogar no rate alto, bota aqui, ó, Peer Level Stat Multiplier. Isso aqui, cada vez que você upar, subir de level, ele vai te dar o dobro ou o triplo da quantidade. Por exemplo, se eu colocar aqui em vida, colocar 3x, cada vez que eu upar um ponto de vida, aquele um ponto vai ser como se eu tivesse upado 3 pontos de vida, então vai dar o triplo da quantidade. A galera costumava botar aí peso, speed não aumenta, galera. Se for botar no máximo, bota, sei lá, 1,5, não sei. Mas não é interessante aumentar muito o speed, senão você vai ver gente voando por aí. Então, vamos aqui para Dino Settings. Aqui é uma parte muito importante. Modifique isso aqui, ó. Max Damage Dinos na tribo. O padrão vem 40. Bota aí, sei lá, 4.000, não sei. Só é tamando aí, se você achar que tá bom, você para, porque ele vai bloquear os seus dinos quando chegar em 40. Ele não vai mais deixar você domar nada. Tá bom, galera? Essas partes aqui também não mexem. Uma coisa que você vai mexer é, por exemplo, se quiser mexer no Passive Tame, mas eu não acho interessante mexer aqui, tá? Vai mexer. Só vai mexer nas partes aqui um pouco mais abaixo. Isso aqui é para permitir voadores em cavernas. Se você quiser ou não quiser, tanto faz, aí vai de cada um. Também é um atributo interessante, que uns gostam, outros não. Isso daqui você pode editar ou cada dino aqui individualmente. Pode até mexer no spawn de cada dino, né? Você pode colocar aqui, por exemplo, spawn multipliers. Vai abrir essa aba aqui, você pode mexer. Qual o X aqui que o bicho vai spawnar? Por exemplo, aqui, ó, spawn limite 500.
E em peso, né? Que você pode botar, sei lá, 100. Que aqui é onde aumenta mesmo a quantidade. Mas também não recomendo tanto, porque às vezes dá uma bugada e pode ser que comece chovedinho do céu, tá? Então aí vai da sua coragem. Aqui, galera, tem aqui, é por status multiplicado de selvagem, de tamado, você mudando esse aqui, o Tamit ADD, que é o que ele vai ganhar por level. Então, pro padrão, a vida vem 0.14, os outros vêm 1 e dano também 0.14. Se você quiser aumentar aí a vida do dinheiro, você pode, sei lá, botar 5x, é vida pra caramba 5x, tá? Se botar 1, já é uma vida muito alta, porque o padrão é 0.14, isso aqui é praticamente fosse um 10x de vida. Eu recomendo, sei lá, botar um 0.5 se você não quiser aumentar tanto a vida assim dos dinheiros. Aí você também vai por escolha, estamina, torpor, oxigênio, e entre outras coisas, você vai upar por nível. Aqui é uma parte também bem importante, tá, galera? Eu vou explicar aqui como funciona e você vai ter que fazer alguns testes aí para escolher como vai funcionar o breeding dos seus dinossauros. Mate Interval. Se você botar zero, os dinossauros eles não vão ter tempo de entre acasalamentos. Se você cruzou um Rex agora, você pode já deixar cruzando de novo, que ele vai continuar cruzando e cruzando e botando ovo aí infinitamente. Se botar de 0.1, o tempo vai ser bem curtinho, sei lá, uns 10 minutos, não sei, vai ser bem curto. E um ao padrão, que é de 16 até 2 dias aí. Isso aqui é o tempo do ovo chocar. Se botar aqui uns 10x, vai ser 10 vezes mais rápido que o padrão, então o ovo vai chocar bem mais rápido. Isso aqui é o tempo de crescimento do seu dinossauro. Então, sei lá, se botar 50x, vai quebrar muito rápido o ovo. E aqui, bem mature speed, eu vou colocar, por exemplo, 10x. E aí que tá a brincadeira, galera. Se você colocar aqui 10x, vai mexer diretamente no imprint. Porque o imprint é uma soma de quantas vezes ele vai comer nesse 10x. Então é aí que tá a brincadeira que você vai ter que ficar somando. Aqui você também pode escolher a fome do dinossauro. Se você botar zero aqui, praticamente ele não vai comer enquanto estiver crescendo. Então você pode deixar ele parado lá e não vai pedir comida. E você vai ter que só dar aqui no imprint, né? Se você colocar aqui Hello Baby Dinos Imprint Cuddle by Anyone, isso daqui você vai permitir que qualquer pessoa possa dar imprint no seu dinossauro. Se você desabilitar esse aqui, só você, só quem deu o claim lá quando o Dino acabou de nascer, que pegou o dinossauro, vai poder imprintar o dinossauro, tá? Imprintar é que é dar aquela comidinha lá pro Dino ficar mais forte. E aqui você desabilita, mas todo mundo gosta de dar imprint, então nem vou falar dessa opção. Agora isso aqui, Imprint Stat Scale. 1x acho que é o mais adequado, tá, galera? Isso aqui é muito roubado. Se você botar 10x aqui, você não consegue nem controlar o dinossauro. E quando o bicho pega 100% de imprint, ele ganha 20%. Ou é, não, é 30%, se eu não me engano. É 20 ou 30% em cada status. Se você bota 10, ele vai ganhar 100% em cada status. Então meio que ele dobra o status do dinossauro. E consequentemente, ele vai dobrar a velocidade do dinossauro. Isso não tem como mudar. Ele vai mudar a velocidade e você vai ter um bicho aí que você não vai conseguir controlar. Praticamente você vai matar seus dinossauros, porque você vai tomar dano de queda o tempo todo. É muito rápido mesmo botar isso aqui 10x. No máximo, aí você pode botar 2 ou 3, tá? Recomendo deixar no 1. Aqui é um atributo perigoso. Cuddle Interval. Aqui que tá a brincadeira que eu falei pra vocês. Se eu colocar aqui no Mature Speed 1 e deixar aqui também Cuddle Interval 1, o dinossauro vai praticamente pedir normalmente os imprints. Agora, se você colocar, por exemplo, 10x, talvez você não consiga dar todos os imprints, porque o Cuddle Interval vai ficar 3 horas no 1. E eu acho que agora, na verdade, eles mudaram para 6 horas. Vocês vão ter que testar isso aqui, galera. O Ark atualizou. Isso aqui realmente é no teste, tá? Então, por exemplo, imagina que o Dino cresce em 1, você bota aqui, sei lá, 1000x. O Dino vai nascer em 2 segundos. Você vai conseguir dar um imprint em 3 horas ou 6 horas? Será que ele vai nascer em 3 segundos e ficar adulto? Não vai, né, galera?
Então aqui você vai ter que ir mexendo aqui e no Cuddle Interval também. Esse tempo de, como é que fala, de graça aqui nunca deu muito certo. Para mim, eu sempre calculo aqui pelo intervalo. Esse lose aqui também, o que me deu mais certo para mim é botar zero, que é meio que uma perda, mas também acho que eles não incrementaram ainda essa parte. Ou pelo menos nunca vi diferença. Vou minimizar aqui também, que eu não te fechei. E agora vamos para estruturas. Aqui em estruturas, você pode colocar essa opção que muita gente gosta, que é para não ter colisão de estruturas. Às vezes você está fazendo uma casa e é essencial que você coloque aquela fundação, mas tem alguma coisinha no mapa, uma pedrinha que não vai deixar você colocar a estrutura. Isso, cara, todo mundo fica louco com isso. Às vezes você está construindo até uma coisa para cima e tem uma montanha em cima que não vai deixar você construir, por exemplo, no vale. Você vai travar a construção e vai ficar um buraco nela. Tem que refazer ela toda. Então a galera gosta muito disso aqui, que é o no Collision. Aqui você configura resistência, dano e outras coisas. Isso aqui não é big padrão assim, é legal deixar no padrãozão mesmo. Bem, feito isso, praticamente o servidor está quase pronto aí. Tem a parte aqui dos ingrãs. Você pode liberar todos os ingrãs se você quiser. Ou, por exemplo, filtrar ingrãs aqui. Isso aqui não é tão interessante mexer. A única coisa que você pode colocar aqui é um local ingrãs, que já vem com todas as tech e tudo. Mas eu costumamente não mexo na parte de ingrãs. Aqui você pode fazer um whitelist. Colocar, por exemplo, aqui Enable Exclusive Join. Então só tal pessoas aqui podem entrar no servidor. Mesmo se a pessoa tiver a senha e você colocar isso daqui, ó, Enable Exclusive Join, a pessoa não consegue entrar, tá, galera? Você tem que colocar a Steam ID aqui de cada uma e automaticamente aparece o nome. Só colocar aqui, ó, colocar a Steam ID. Eu já usei isso aqui, é bem bacana. Whitelist, se o servidor estiver cheio, as pessoas que estiverem no whitelist vai ter preferência. E tem administradores. Se você colocar a sua Steam ID aqui, só você já vai entrar como administrador. Você não vai ter que dar comando para virar administrador, tá? Isso é bem interessante também. Eu gosto bastante dessa guia Server File Details. Aqui é algumas alterações, tipo, caso você queira colocar algum comando que não exista no nessa parte toda que a gente configurou. Aí você vai ver em fórum, ah, tem tal comando, onde eu coloco? Aí fala, ah, no Game Settings. É aqui, tá, galera? Essa parte é legal também, que a galera gosta de usar aí. Você bota aqui Enable Custom Level Progression. Na aba direita você pode, vai falar aqui o level do Dino, ele vai estar no nível 74. Se eu colocar nesse maisinho aqui, ó, cada vez que apertar, aumenta o nível. 79, 80 e por aí vai. Aí você coloca aqui o XP, né? Que ele vai aumentar bem pouquinho. Se você colocar, coloca, senão quando pegar esse XP aqui, que é o padrão que está em quase todos, ele já vai pegar 10, 15 levels, aí quantos levels você clicar aqui de uma vez só. Aqui está o Player XP, também a mesma coisa. Essas partes em amarelo é quando você faz uma Tech Cave, que é a caverna lá onde você zera o jogo. Você só vai poder liberar esses levels aqui em amarelo quando fizer Tech Cave. Se eu colocar aqui no 105, vai sempre aumentar um level branco e consecutivamente vai pegar o máximo level amarelo também para baixo. Então tá aqui, ó. Máximo nível que você pode upar normalmente. Vou botar, tipo, por exemplo, 115. Lá embaixo vai para 145. Isso aqui só libera aqui, ó, Ascension Level, né? Que é quando você termina as ascensões, que é o Rockwell e a caverna Tech Tier. Cada uma vai te dar os 5 levels aí. E de cada vez que você fizer ela, vai mudar. Então mais 5 no nível Easy, mais 5 no Medium, 5 no Hard, que vai liberar tudo isso. Então, beleza? Tem aqui também Maps para Overwrites. Só que se você quiser mudar algum tipo de também spawns, eu nunca usei isso aqui direito. Eu não vou focar muito nisso, também não é muito importante. Só para finalizar, uma parte que eu acho que eu não fui foi aqui em Envolvement. Aqui você seleciona o Time Speed. Então, se você botar aqui 50, o dinossauro vai ser domado 50 vezes mais rápido. Se antes ele domava comendo 50 frutas, ele vai domar comendo uma, porque 50 vezes mais rápido e fechei. Reverse Mount.
Você pode colocar quantas vezes o Dino vai farmar alguma coisa, por exemplo, madeira em geral. Não recomendo, tá, galera, você fazer isso daqui. Se você colocar, por exemplo, 10x aqui, vai dar lag pra caramba. Porque tudo vai ser farmado com uma quantidade maior. Então, por exemplo, o Bronto bateu, vai madeira, palha, tudo vai ser uma quantidade muito alta e vai dar lag no seu servidor. Então, eu vou te ensinar aqui a fazer uma forma bem otimizadinha para o servidor ficar liso. Também, então, Speed, você coloca qualquer coisa mesmo, tá? Ô, caramba! Aí você vai colocar aqui, ó. Use Optimized Reverse Health. Isso aqui é um pouquinho, vai deixar um pouquinho mais chato de farmar, só que vai diminuir muito o lag para quando muita gente estiver farmando no seu servidor. Frame Resource também diminui, mas é uma configuração chata e isso acaba deixando os jogadores meio descontentes com o jogo. Não utilize, tá, galera? E aí você pode também deixar aqui, ó, Custom Reverse Amount Multipliers. Essa é a brincadeira, então você vai ter que fazer um por um, realmente você vai ter que ler tudo isso daqui. Se eu jogar no The Island, coloca aqui, ó. Cadê? Extinction. Ué, não tem o The Island. Então beleza, vai ter que ir um por um mesmo. Acho que o The Island fica numa cor diferente, né? Deixa eu ver aqui. É. Costumamente ele fica de amarelo aqui, então já vai direto. É o Arc Prime aqui. Que é o The Island. Então você vai colocar um por um. Se você quiser que a Marberry seja 5x, você vai colocar 5x na Marberry e assim por diante. Aí, por exemplo, seu servidor é 10x, no caso. E você não quer que dê muito lag. Aí, por exemplo, a pedra, ou a carne aqui, você pode colocar carne 3x, que não usa tanta carne assim, né? Senão, o cara não vai ficar comendo 1 milhão de carnes. Um bicho de farm, ele vai farmar muito. Então não é interessante botar 5 ou 10. Deixa 3. Prime é meio bugado, tá, galera? Então, uma coisa que você pode fazer é no Reverse colocar 2. E aqui você colocar as coisas com menos. Por exemplo, carne, botar 2. Aí fica 4x, vai ficar sempre o dobro daqui, tá, galera? Então, você coloca o que você quiser. Por exemplo, aqui agora eu vou colocar 5 e 5, porque vai ficar 10, como aqui é 2. E aí a Prime não buga tanto. Vai pegar até uma quantidade legal de Prime. É o único chato disso aqui é a Prime. Aí o que você quiser colocar um X aí você deixa e o que você quiser aumentar você aumenta. Tem todos os itens do jogo aqui. Aí eu vou procurar aqui pedra. Vai estar em ordem alfabética, Stone. Eu deixo 3X. Vezes 2 vai ficar 6X. Acho que é uma quantidade que ela não laga. Madeira vem muito, então deixa 2, entendeu? É uma dica para você aí. Vai um por um aqui colocando mais ou menos desse jeito que eu fiz até essa parte, tá, galera? Aqui embaixo tem umas coisinhas bem legais também que você pode fazer o dia ou a noite passar mais rápido. Tem gente que gosta que a noite aí passe 10 vezes mais rápido. Você que sabe. Isso aqui é pra tirar névoa. Talvez bugue. Nem sempre funciona essa parte da névoa. E aí você tem vários outros comandinhos legais aqui. Esse aqui é do Crop Pot, também é legal. Ground Speed. Ele cresce mais rápido. Então se você plantar alguma coisa, por exemplo, planta X. Ela vai crescer 10 vezes mais rápido se eu colocar 10x aqui. Isso aqui é para os bichos botar ovo mais rápido. Não acho muito legal, porque isso também pode causar lag no servidor. Isso aqui é a forma que o Dino faz popozinho ali, né? Os chocolatezinhos. E essa parte é o cabelo do personagem crescer ou não mais rápido. Isso aqui pode ser XP colocado por outros motivos. Por exemplo, eu não quero que meu servidor seja muito roubado. Ah, 10x XP. Eu quero só 2x. Só que eu vou colocar aqui. E ao coletar itens, seja 100x. Coleta de item é uma coisa que dá tanto XP. Só que 100x vai dar um XP legal. Então só farmando o cara vai upar rápido. Isso é uma estratégia que você pode utilizar. Então é isso aí. Terminado aqui. Acredito que tenha já um servidor configuradinho bonitinho aqui. Com vários atributos que nós colocamos. Eu vou colocar o nome do profile aqui. Vou colocar Hawk Server. Também o mesmo nome do nosso servidor. Só que é só para você, caso você queira criar outro servidor aqui. Você não vai abrir mais de um. Se quiser abrir, também pode abrir. Mas você vai colocar, por exemplo, dois, você deixa esse aqui aberto, aí um é Aberration, aí você, ah, agora eu quero jogar no Aberration. Aí você clica no outro servidor e start o outro. É para isso que serve. Vou salvar. E dá um start aqui. Talvez dê um erro por causa do mod, tá? É, deu erro. Eu vou botar um não. Eu não sei porque está acontecendo isso, por algum motivo ele não está pegando o nome aqui. Quando acontece isso, você tem que dar talvez aparecer aqui mais algumas vezes, ou dar upgrade e verify.
Mas não sei porque tá esse erro. Talvez seja a versão aqui do Arc Server Manager. Antes não acontecia isso. Mas como para deixar o vídeo mais de boa, eu não vou ficar fazendo muito isso, que é um erro aí que não deveria ter dado, tá? Eu vou colocar aqui Start. Beleza? Agora vamos aqui para a tela onde demora também bastante, tá, galera? Às vezes demora, sei lá, 20 minutos, às vezes demora 5, vai dele. Ele que decide, entendeu? Parece que o servidor, se você iniciar, ele inicia rápido, senão vai demorar. Vou dar aquele pause aí para iniciar aqui o servidor. Beleza, galera? Então o servidor já subiu aqui, ó. Quando você pegar essa mensagem falando Arc e tal, se você for started, e número de cores aqui, eu não sei porque ele startou sem o nome dele. Mas quando aparecer a mensagem, quer dizer que ele já tá online, tá, galera? Então eu vou pegar aqui e abrir o Arc e mostrar pra vocês o servidor. Então, galera, depois que entrar aqui no jogo, você vai ter que vir aqui. Voltar aqui, peraí. Vai clicar em entrar no Arc. Depois, vem aqui nessa lateralzinha esquerda embaixo, onde está filtro de sessão. Clicar e clicar em LAN. Tem amigos. Clicar em LAN. Vai vir aqui. Juntar-se. Botar a senha. Botei 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aceitar. Lembrando, galera, que quando você entrar por LAN, seus amigos não vão poder te seguir porque você não está com o IP correto. O jogo vai tentar conectar no seu IP local. Quando você configurar, vai aparecer em cima lá seu IP público. Você vai ter que botar aquele IP público 2.27.0.15, que é a porta do Arc. Fazendo isso, o seu amiguinho, ele vai conseguir entrar no seu servidor. Esse é um método interessante. Então, vou dar um pause aqui para até carregar aqui o jogo. Aí, galera, nosso servidor em pé. Para quem queria saber aí como cria o seu server. Então é isso aí, galera. Quem curtiu aí, deixa aquele like, inscreve no canal e compartilha o vídeo. Só de especial aí pra vocês. Tinha muita gente pedindo aí como criar o servidor. E é isso aí, galera. Valeu, falou, fui!